Aqui estou eu para mostrar para vocês, depois de 15 minutos de sova, como é que ficou a massa. Tá? Tem bastante hidratação, tá grudando um pouco, porque eu não passei azeite na mão. Está uma massa bonita. Tá vendo? Vou puxar. Usei essa farinha aqui, ó, de trigo 101 especial, nacional, tá bom? Aqui, ó. Vamos ver como é que vai, tá bom? Até daqui a pouco. Olá, e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês como eu vou manipular uma massa super hidratada. Tá, no caso essa aqui, ó, tá, já tá feito todo o processo de dobras e já chegou no momento de modelar, tá? Para vocês terem uma ideia, é uma massa que levou 400 gramas de farinha de trigo para 350 ml de água. Ah, esqueci de dizer que preciso enfarinhar bem a bancada neste caso. Aí a gente transfere ela pra cá, ó, com a ajuda de um pão duro ou de qualquer ferramenta que você tenha aí que consiga. Ela até que não gruda tanto, eu usei um pouquinho de azeite no bowl, mas a massa também leva 30 ml de azeite. E aí a farinha também vem, vocês podem ver, ó, gente, tudo isso aqui bolha, ó. Aqui bolha, bolha, tá? Ela é toda... Tá cheio de ar aqui, ó. Tudo isso aqui que eu tô apertando, ó, aqui. Tudo isso aqui é bolha, tá bom? Então aí, a gente precisa de bastante farinha em cima também, tá? E aqui você vem com os dedos, colocando na posição que você deseja preparar a sua modelagem, tá? Então, no meu caso, eu vou tirar daqui três pãezinhos. Tá? Mas você vê que você pode fazer também focaccia, baguete, o que você quiser, tá? E aí, aqui é bastante simples, ó. Tem o corte do formatinho que você quiser. Pra cá e pra cá. Eu já tirei as três que eu queria. Então, deixo de lado. E aqui agora, mais farinha um pouquinho. Tá, pra gente dar o formatinho. Aquele manuseio justo aqui embaixo, tá? E a forma. Não precisa untar nem nada. Eu tô usando uma forma de ágata. Aí eu já tenho o hábito, venho aqui com a mãozinha, ó. E aqui você coloca no formato que você quiser. Eu gosto dos formatos orgânicos mesmo, tá bom? E se quiser um pouquinho mais de farinha, pra ficar bem branquinho em cima, certo? E essa vai descansar 30 minutos, vou deixar aqui de ladinho, certo? Aí vamos modelar outro pedaço. É mole mesmo, mas não é difícil de modelar, não. Ó, vem aqui, ó. E vai fazendo a modelagem. Pode ficar do formatinho que quiser. Tá bom? E aqui eu tenho uma outra modalidade. É uma assadeira embaixo com uma folha de papel antiaderente. Certo? Eu venho aqui. Você pode fazer como quiser aqui, ó. E acerta. Pão de acordo como você quiser, não tem problema. Vai ficar bonito também, tá? Deixa de cantinho aqui e vamos modelar o último. Você vê, ó, vou mostrar. Ele, quando eu corto, ele fica com essa abertura aqui, tá? Se não modelar, ela não dá atenção e não cresce como a gente gostaria.
E eu vou chegar bem pertinho para você poder ver como tem bolha nessa massa. Tá? Então vamos lá. Vamos modelar. Farinhazinha aqui. Acabou. A do pote. A gente vem aqui. E criar uma tensãozinha aqui na base. Com a própria farinha. A gente não quer adicionar muita farinha a mais na receita, né? Ok? Ok! Aí vamos lá. Coloca perto. Quanto mais perto, mais fácil a transferência. E transfere. Aí ajeita com tranquilidade. Esse papel é muito útil. Uso para tudo, certo? E aí agora estamos com os dois aqui, vamos pulverizar a farinha para ele ficar bem bonitinho quando assar. Certinho? Deu para ver bem? Então é isso aí, depois mostro eles assados, tá bom? Tchau, tchau.